cristais coloridos refletem a solidão do rosto no vidro diante de um olhar. Retrato antigo procura ressuscitar alguém esquecido, distante a vigiar. Achar a saída enquanto estou vivo. Descubro que a porta é a entrada do labirinto. Preciso achar a saída enquanto estou vivo. Descubro que a porta é a entrada do labirinto. Achar a saída enquanto estou.